myself wondering, what had happened to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Hoje é sábado, tá fazendo um lindo dia de sol, calor. Estamos no início da primavera, resolvemos dar uma voltinha aqui em Igrejinha, que é perto de onde a gente mora, em Taquara. E eu resolvi estar compartilhando aqui com vocês esse nosso passeio para conhecermos juntos o Morro do Xaxim aqui em Igrejinha. Do centro de Igrejinha até aqui, a gente vem só subindo, né? Subindo a Serra Grande. E é um trajeto muito bonito, realmente muito bonito, lindo, surpreendente. E logo na chegada já demos de cara com essa vista. E nessa imensidão avistamos as cidades de Nova Hartz, Araricá, Parobé, Taquara, Igrejinha e Três Coroas. Aqui é o lugar que o pessoal acampa depois das 18 horas. É permitido montar as barracas. Aí o pessoal monta a barraquinha, que pode usar a churrasqueira e também com aqui um lugar apropriado, ó. Esqueci o nome agora. Pra fazer um fogo. Olha só. Gente, se vocês souberem o nome disso, coloquem o nome aí nos comentários, que me fugiu agora. É, então, ó, de manhã o sol nasce por aqui, ó. Então tem uma bela vista aqui do nascer do sol. Olha só. Aí até as 9 da manhã o pessoal tem que recolher as barracas, né? Que é uma norma. Então durante a noite aqui fica tudo fechado, né? O parque fechado, mas tem as câmeras de segurança. É, tá sendo tudo monitorado, né? Mas é um lugar bem seguro, limpo, olha só que show. Fazer uma fogueira, assar uns marshmallows, fazer um luauzinho, né? Trazer o violão e ficar aqui, ó, e amanhecer com essa vista. Aqui é uma areazinha, ó, para fazer churrasco. Tem as churrasqueiras, ó, que estão tapadinhas aqui para manter tudo limpinho, mesinhas. Tem duas trilhazinhas aqui pra gente fazer. As duas, segundo o moço que nos recepcionou ali na entrada, são bem fáceis, de 10 minutinhos no máximo, assim, cada uma. E pelo que ele disse, é bem tranquilinho, assim. Então vamos fazer juntos aí essas trilhazinhas e conhecer juntos aí o lugar. Olha só que lindo! É realmente uma trilha, a trilha dos Xaxins. Olha só, a gente tá aqui caminhando em meio aos Xaxins. É um lugar bem, bem selvagem. Uma natureza quase intocada. Silêncio. Parece cenário de filme. Ó, se vocês estão procurando um lugar de paz, de tranquilidade, silêncio, aqui é o lugar, viu? Só não sei em outros horários aí, outros dias. Hoje é um sábado, a gente veio cedo da tarde, né, para aproveitar bem a tarde. E tá muito bom aqui. Olhem que show essas raízes. E a trilha passando aqui, ó, em meio a elas.
Olha aqui que coisa linda esses chachinhos. Tem uns pequenos, outros bem maiores. Até eu nem sabia que tinha chachim tão alto assim. E esse tronco aqui, olha que interessante. Ele tem raízes, ó, entrelaçadas que vão subindo, ó, até o topo. E ao final dessa primeira trilhazinha, olha só que amor essa cascatinha, ó. Que bonitinha. E esse lugar até agora está nos surpreendendo, porque a gente achava que era só um morro com um mirante bonito e tal, né? Conforme eu já havia visto em algumas fotos aí na internet, mas não, aqui é um lugar com bastante, com estrutura, né? A gente viu ali no início, depois eu vou mostrar para vocês, com as mesinhas, as churrasqueiras, tem também ali um restaurantezinho, banheiro, que mais? Área de camping. Tem também um local ali pro pessoal contemplar ali o nascer do sol. É bem, bem legal mesmo. E entre tantas espécies, aqui temos o chaxim. Não dá para ler, mas acredito que seja de espinho. Olhem só, eu não conhecia essa espécie. Ó, ele é cheio de espinhozinhos, é fininho, é bem alto. Aqui, ó, chega mais perto, é cheia desses espinhozinhos aqui, ó, cheio. Né, que parece pântano, né? Tem até uns mosquitinhos. Atenção redobrada. Loft, loft. Tomar nossa bebidinha refrescante agora após uma trilha. Como é que é o nome dessa bebida aí mesmo? Spritz. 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 E obrigada por assistir o vídeo até o final. Não esqueça de deixar seu like, compartilhar com seus amigos. Beijos e até o próximo vídeo.